Olha, na zona norte da capital, pneus amontoados num canteiro representam perigo à saúde dos moradores da região. Nós vamos mostrar essa situação agora com a repórter Sara Medeiros e quero saber de Sara. Alô, Sara, boa tarde. Você está em que ponto da cidade, hein? Olá, Tiago, boa tarde. Nós estamos na Avenida Coelho Campos, no canteiro central, bem aqui em frente à rotatória. E olha só, Tiago, o que, que nós encontramos aqui. E essa é uma situação que é recorrente. Diz que as pessoas que têm comércio por aqui, comércio de borracharia, têm o hábito de jogar, olha só, pneus. Aqui nesse ponto é um descarte que eles fazem. Dizem que pelo menos uma vez por semana passa um caminhão aqui recolhendo, mas enquanto esse caminhão não passa, Tiago, veja só a situação. Esses pneus ficam aqui acumulando água. Olha só, vou pedir para o baiano mostrar aqui, ó. Água, isso é água, ó. Água acumulada. E essa água está acumulada em todos os pneus que nós estamos vendo aqui. E veja só. Esse é um período, Tiago, bastante complicado em que as autoridades em saúde, elas alertam chuvas de verão com calor. Então é um ambiente perfeito para que o mosquito da dengue, ele coloque os seus ovos aqui e esses ovos, eles eclodam mais rápido. Quer dizer, o tempo é diminuído, ou seja, uma semana, 5 dias que esses pneus fiquem aqui descartados de forma irregular até que o caminhão venha recolher, é tempo suficiente, Tiago, para que forme aí focos do mosquito e afete não só quem passa por aqui de vez em quando, mas quem trabalha aqui, quem mora aqui na região. É um cuidado, Tiago, que a gente tem que ter diário, porque a dengue está aí, não é só a dengue, a gente fala o mosquito da dengue porque a gente acostumou, né? Mas ele traz é o Aedes, não só a dengue, mas a zika, a chikungunya. Então, gente, vamos cuidar, não vamos deixar lixo em terrenos baldios, não vamos ver cenas como esta aqui, ó, em plena avenida, uma avenida movimentada, essa quantidade de pneus. Então, fica esse alerta aí, para que as pessoas tenham o quê? Educação, que é o que está faltando, a educação. Tiago, segue com você aí no estúdio. Obrigado, Sara, pelas informações. E olha, se você flagrar aí ao longo do dia cenas como essa, por favor, denuncie, porque isso é uma vergonha. A pessoa que faz um negócio desse não tem noção do que está acontecendo, viu? Lamentavelmente.